Na hora de conquistar uma oportunidade no mercado de trabalho, o salário não vem sendo o único critério. Com certeza, é uma segurança, né? Além de um serviço, além de ter a segurança de estar empregado, que hoje a situação do país não é muito legal, e o sistema de saúde nos mostra também que não é muito eficiente na parte pública, isso é muito, muito vantajoso para nós. E é bem por aí. De acordo com uma pesquisa realizada por uma startup, hoje em dia, os profissionais procuram oportunidades em empresas que oferecem benefícios. E o principal desta lista é realmente o plano de saúde. Isso mesmo, com a pandemia, esse novo cenário acabou ganhando destaque. Hoje, um plano de saúde é um benefício bem visado por muitos trabalhadores e também pelas empresas. Segundo a Agência Nacional de Saúde, só nos últimos tempos mais de 1 milhão de pessoas fizeram a adesão a este recurso. E é pensando em reter talentos, valorizando o colaborador, que muitos empresários atualmente agregaram este serviço. Uma iniciativa que, em contrapartida, aumenta a produtividade, já que garante o bem-estar do funcionário. E é claro que isso acaba também destacando a empresa no mercado. Júlio, por exemplo, abraçou esta ideia e viu bons resultados. Hoje a empresa ela tem que pensar no bem-estar dos funcionários e então ela tem que estar buscando alguns benefícios para os nossos funcionários. Devido à nossa deficiência no nosso plano de saúde único, aí, o SUS, né? E o funcionário que ele tem um plano de saúde facilita muito mais ele poder fazer um exame, estar se cuidando e tipo, na prevenção, né? Não esperando ficar doente, afastando, desabilitado para trabalhar, certo? Com um plano de saúde ele consegue estar tendo uma saúde melhor, um bem-estar melhor, né? Isso, com certeza, o resultado na operacional, né, na produtividade é melhor. Sem sombra de dúvida, a gente não é pego de surpresa, né? Eu acho que todo funcionário que ele tem um plano de saúde, que a empresa fornece esse plano de saúde para ele, ele tem a possibilidade de não estar desabilitando o quadro de funcionários, porque ele trabalha numa preventiva programada e isso não impacta na produção da empresa. E para quem possui um CNPJ, existe a possibilidade de pagar muito menos por um plano de saúde da Unimed, através da CEIMOCOCA, que oferece aos associados descontos de até 70%. Hoje, na associação comercial, a gente tem, né, uma quantidade muito grande de usuários. Hoje já chega a mais de 3 mil pessoas que utilizam um plano de saúde pela associação. Então, pelo fato da gente ter uma carteira assim tão grande, a gente consegue proporcionar valores diferenciados através da parceria que nós temos com a Unimed, né? Então, os valores eles chegam até 70% de desconto do valor da tabela do plano particular, que é algo que muitas pessoas não sabem, e é um plano empresarial. Então, qualquer empresa hoje que queira também trazer isso como um benefício para o funcionário, porque a gente sabe, né, benefício estimula a equipe, né? O funcionário, quando ele está dentro de uma empresa, que a empresa ela oferece um plano de saúde, um vale alimentação, ele trabalha muito mais motivado. O Carlos trabalha na empresa do Júlio. E ter o plano de saúde para ele foi um investimento e tanto. Afinal, com este serviço, ele pode apostar na prevenção de doenças. Hoje, nós tendo um plano de saúde, fica muito mais tranquilo e muito mais seguro para mim, para minha família, né? Eu não depender muito, porque a gente sabe que o nosso sistema de saúde pública não é muito eficiente. Isso nos dá uma segurança, né? E poder também, para a empresa, uma segurança também maior. Porque a gente consegue trabalhar e manter a nossa saúde de uma forma preventiva, né? E não numa emergência. Então, uma segurança para o patrão, uma segurança para a empresa, uma segurança para nós também. E para quem fizer a adesão ao plano de saúde da Unimed através da CEIMOCOCA neste mês, tem uma oportunidade imperdível. E esse mês a gente está com uma promoção muito bacana. Como é aniversário do nosso contrato, todo empresário, né, que queira conceder esse benefício para o seu funcionário ou até mesmo o próprio proprietário que queira ter um plano de saúde, ele tem a possibilidade da adesão sem carência. Tá? O que seria essa adesão sem carência?
alguns procedimentos, eles necessitam de um período. Então, você faz a contratação do seu plano e você teria que aguardar, por exemplo, consultas e exame, 30 dias para poder utilizar o plano. Nesse período da adesão sem carência, se não existir o que a gente fala de uma doença pré-existente, né, ele pode já estar utilizando o plano logo em seguida que ele faz a contratação, né, que a gente faz todos os trâmites junto com a Unimed, ele já recebe a carteirinha e já pode já usufruir de todos os serviços disponibilizados pela cobertura do plano. E lembrando que o prazo também é até dia 25/2, então não perca, venha correndo para cá, né, para que dê tempo de você usufruir desse benefício.